Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. E Ele está no meio de nós. Muito estimados peregrinos de habla hispana, o Senhor esteja convosco. Cari pellegrini di lingua italiana, il Signore sia con voi. To our beloved English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Caríssimos peregrinos, aqui presentes nesta Basílica da Santíssima Trindade, ou que acompanhais a transmissão desta celebração, o cântico de entrada convidava-nos à alegria, nós que somos povo do Senhor. Alegria no meio desta caminhada quaresmal, porque sabemos que somos amados por Deus. Que Deus sustenta o nosso caminho de conversão. Que Deus nos acompanha em todos os momentos da nossa vida. E por isso é esta alegria que nasce da confiança que acompanha também este nosso encontro com o Senhor, esta celebração dominical. Neste dia em que em Portugal temos eleições legislativas, rezemos também pelo nosso país e preparemos-nos para este encontro com o Senhor, começando por reconhecer humildemente a nossa condição de pecadores e por invocar o perdão e a misericórdia do Senhor. Senhor, misericórdia de Deus, conduz do exílio à terra da alegria, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Cristo, luz que veio ao mundo, sua salvação e alegria. Cristo, Senhor, elevado na cruz como penhor da alegria pascal, Kyrie eleison. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, que pelo vosso Verbo realizais admiravelmente a reconciliação do género humano,
Concedei ao povo cristão fé viva e espírito generoso, a fim de caminhar alegremente para as próximas solenidades pascais. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura do segundo livro das Crónicas. Naqueles dias, todos os príncipes dos sacerdotes e o povo multiplicaram as suas infidelidades, imitando os costumes abomináveis das nações pagãs, e profanaram o templo que o Senhor tinha consagrado para si em Jerusalém. O Senhor, Deus de seus pais, desde o princípio e sem cessar, enviou-lhes mensageiros, pois queria poupar o povo e a sua própria morada. Mas eles escarneciam dos mensageiros de Deus, desprezavam as suas palavras e riam-se dos profetas, a tal ponto que deixou de haver remédio perante a indignação do Senhor contra o seu povo. Os caldeus incendiaram o templo de Deus, demoliram as muralhas de Jerusalém, lançaram fogo aos seus palácios e destruíram todos os objetos preciosos. O rei dos caldeus deportou para a Babilónia todos os que tinham escapado ao fim da espada e foram escravos deles e de seus filhos até que se estabeleceu o reino dos persas. Assim se cumpriu o que o Senhor anunciara pela boca de Jeremias. Enquanto o país não descontou os seus sábados, esteve num sábado contínuo, durante todo o tempo da sua desolação, até que se completaram 70 anos. No primeiro ano do reinado de Ciro, rei da Pérsia, para se cumprir a palavra do Senhor, pronunciada pela boca de Jeremias, o Senhor inspirou Ciro, rei da Pérsia, que mandou publicar em todo o seu reino, de viva voz e por escrito, a seguinte proclamação. Assim fala Ciro, rei da Pérsia. O Senhor, Deus do céu, deu-me todos os reinos da terra e Ele próprio me confiou o encargo de lhe construir um templo em Jerusalém, na terra de Judá. Quem de entre vós fizer parte do seu povo, ponha-se a caminho, e que Deus esteja com ele. Palavra do Senhor. Thank you.
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Efésios. Irmãos, Deus, que é rico em misericórdia, pela grande caridade com que nos amou, a nós, que estávamos mortos por causa dos nossos pecados, restituiu-nos à vida com Cristo. É pela graça que foste salvos, e com Ele nos ressuscitou, e com Ele nos fez sentar nos céus. Assim, quis mostrar aos séculos futuros a abundante riqueza da Sua graça e da Sua bondade para conosco em Jesus Cristo. De facto, é pela graça que foste salvos por meio da fé.
A salvação não vem de vós, é dom de Deus. Não se deve às obras, ninguém se pode gloriar. Na verdade, nós somos obra de Deus, criados em Jesus Cristo, em vista das boas obras que Deus de antemão preparou como caminho que devemos seguir. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Naquele tempo, disse Jesus a Nicodemos: assim como Moisés elevou a serpente no deserto, também o Filho do Homem será elevado, para que todo aquele que acredita tenha nele a vida eterna. Deus amou tanto o mundo que entregou o seu Filho unigênito, para que todo homem que acredita nele não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus não enviou o Filho ao mundo para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Quem acredita nele não é condenado, mas quem não acredita já está condenado, porque não acreditou no nome do Filho unigênito de Deus. E a causa da condenação é esta: a luz veio ao mundo, e os homens amaram mais as trevas do que a luz, porque eram más as suas obras. Todo aquele que pratica más ações odeia a luz e não se aproxima dela, para que as suas obras não sejam denunciadas. Mas quem pratica a verdade aproxima-se da luz, para que as suas obras sejam manifestas, pois são feitas em Deus.
En aquel tiempo dijo Jesús a Nicodemo, lo mismo que Moisés elevó la serpiente en el desierto, así tiene que ser elevado el Hijo del Hombre, para que todo el que cree en Él tenga vida eterna. Tanto amó Dios al mundo que entregó a su Hijo único para que no perezca ninguno de los que creen en Él, sino que tengan vida eterna. In quel tempo Gesù disse a Nicodemo, come Mosè innalzò il serpente nel deserto, così bisogna che sia innalzato il figlio dell'uomo, perché chiunque crede in lui abbia la vita eterna. Dio infatti ha tanto amato il mondo da dare il figlio unigenito, perché chiunque crede in lui non vada perduto, ma abbia la vita eterna. So Jesus said to Nicodemus, just as Moses lifted up the serpent in the desert, so must the Son of Man be lifted up, so that everyone who believes in him may have eternal life. For Jesus so loved the world that he gave his only Son, so that everyone who believes in him might not perish, but have eternal life. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros peregrinos aqui presentes ou que acompanhais esta transmissão, já a mais de meio da caminhada quaresmal que nos conduzirá à Páscoa, este quarto domingo do tempo quaresmal convida-nos à alegria. E a pergunta que se impõe é, mas teremos motivos para a alegria? Haverá motivos para a alegria nestes tempos que vivemos, marcados por dramas e dores, marcados pela guerra e por tantas dúvidas e dificuldades? Haverá motivos para a alegria num tempo penitencial que nos convida a reconhecermos pecadores e a convertermos-nos? E a estas nossas dúvidas, a estas nossas perguntas, a Palavra de Deus responde de forma muito clara, sim, há motivo para a alegria. Temos motivo para nos alegrarmos, porque Deus nos ama com um amor sem limites. Este é o nosso grande motivo de alegria. E esta é uma alegria que nada nem ninguém nos pode tirar. Uma alegria que resiste às dificuldades do tempo presente, às dúvidas e inquietações que tantas vezes nos assaltam. O Evangelho agora proclamado afirma que Jesus Cristo nos vem dar a conhecer o quanto Deus nos ama. E convida-nos a contemplar Cristo na cruz para tomarmos consciência desse amor sem limites. Para anunciar a sua morte na cruz, Jesus evoca um episódio do Antigo Testamento. Jesus recorda aos seus ouvintes que tinham na memória este episódio, recorda-lhes precisamente que na caminhada do povo de Deus pelo deserto, quando os hebreus, mordidos por serpentes, olhavam para uma serpente de bronze levantada num estandarte por Moisés, ficavam curados. Isto é, a serpente que era símbolo de morte, por ação de Deus, tornou-se
símbolo de vida. E Jesus diz, assim como Moisés elevou a serpente no deserto, também o Filho do Homem será elevado para que todo aquele que acredita nele não pereça, mas tenha a vida eterna. A cruz, que era sinónimo de morte, torna-se símbolo de um amor sem limites, que é a fonte de vida. E é isto que o Evangelho nos diz. Na cruz revela-se aquele imenso amor de Deus por nós, porque, como dizia Jesus no Evangelho, Deus não enviou o seu Filho ao mundo para condenar o mundo, mas para o salvar. E era também isso que São Paulo nos dizia na segunda leitura. Deus, que é rico em misericórdia, pela grande caridade com que nos amou a nós, que estávamos mortos por causa dos nossos pecados, restituiu-nos à vida em Cristo. Habituámo-nos a imaginar Deus como alguém que nos exige isto e aquilo. Habituámo-nos a imaginar Deus como alguém que torna pesada a nossa vida com as suas exigências, normas e mandamentos. Embora muitas vezes não o digamos assim, a verdade é que sentimos Deus como um peso. Sentimos Deus como um peso no nosso dia-a-dia. E é por isso que temos sempre alguma dificuldade em acolher a revelação de Deus como aquele que dá e se nos dá. Como aquele que oferece e se oferece por nós. Como aquele que quer apenas salvar e não condenar. Deus como alguém que não está para nos cobrar seja o que for. Muitas vezes a imagem que temos de Deus é de alguém que vai contabilizando as nossas boas obras e os nossos pecados, para depois nos dar o castigo que os nossos pecados merecem. E esta é a imagem que cultivamos de Deus, não percebendo que esta imagem tem pouco a ver com o Evangelho. Que não é uma imagem evangélica. Deus é, antes de mais, aquele que quer dar-nos algo, que se nos dá, que nos dá vida, que nos quer dar vida. E é isso que a palavra de Deus hoje nos revela, nos dá a conhecer. Somos convidados à alegria, mesmo no meio das dificuldades da nossa vida, porque sabemos que Deus está presente na nossa vida. Porque sabemos que somos amados por Deus. Porque sabemos que Deus nunca nos deixa sós. Sobretudo, nunca nos deixa sós nos momentos sombrios e difíceis que cada um de nós tem de atravessar. Somos amados por Deus, Ele que levanta os fracos, que fortalece os frágeis, que vem ao nosso encontro nos momentos de desânimo para animar a nossa esperança e para despertar em nós a confiança. Este é o motivo da nossa alegria, uma alegria que ninguém nos pode tirar e que nem as tribulações e dificuldades podem fazer desaparecer. Por outro lado, nesta caminhada quaresmal que estamos a viver, é importante percebermos que é quando tomamos consciência deste amor com que Deus nos ama, deste amor de Deus por nós, que também nos damos conta do quanto precisamos de conversão. Isto é, o provérbio português diz que amor com amor se paga. E é quando nós confrontamos a nossa vida com este amor de Deus que nos damos conta da insuficiência da nossa resposta de amor. Utilizando a imagem que Jesus usa no Evangelho, é quando confrontamos a nossa vida com a luz que é o próprio Cristo que descobrimos as zonas de treva, de escuridão que persistem na nossa vida. É a consciência do amor de Deus por nós que torna por isso possível um caminho de conversão, esse caminho a que a Quaresma nos convida. E neste caminho quaresmal, talvez aquilo que precisemos mais urgentemente, talvez a conversão mais urgente, seja precisamente a conversão da nossa imagem de Deus, da imagem que fazemos de Deus, tantas vezes muito pouco premiada pelo Evangelho. Uma imagem de Deus muito pouco cristã.
Foi a consciência de se saberem amados por Deus que animou os santos pastorinhos de Fátima nos momentos difíceis que tiveram de enfrentar. Momentos difíceis por causa das muitas incompreensões, momentos difíceis por causa da enorme pressão exercida sobre eles, momentos difíceis por causa da doença que os vitimou. E apesar de tudo, nesses momentos difíceis, não perderam a alegria, porque a fonte dessa alegria era Deus, e Deus nunca os abandonou. Caros irmãos e irmãs, por intercessão de Maria e dos santos pastorinhos de Fátima, que fizeram essa maravilhosa experiência de se sentirem amados por Deus, peçamos ao Senhor que anime a nossa esperança, que fortaleça a nossa confiança, que nos ajude à conversão e que nos dê a alegria que só Ele nos pode dar. Juntos professemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãs e irmãos em Cristo, adoremos a Deus com toda a nossa alma e oremos com os outros cristãos pela Igreja, pelo mundo e por nós próprios, cantando com alegria. Para que as igrejas cristãs de todo o mundo, guiadas pelo Espírito do Senhor, façam penitência e se convertam ao Evangelho, oremos. Para que este mundo não rejeite os mensageiros que Deus lhe envia sem cessar e presta ouvidos às palavras dos profetas, oremos. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo
e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia. Oremos. Para que neste tempo santo da Quaresma os cristãos se aproximem mais da luz de Cristo e pratiquem o que é bom aos olhos de Deus. Oremos. Para que os pobres, os doentes e os que estão tristes ponham toda a sua esperança no Senhor e acreditem que Jesus veio salvar-nos, oremos. Para que a nossa Assembleia Dominical dê graças pelo dom da salvação que Deus nos oferece em Jesus Cristo, oremos. Senhor nosso Deus, que ouvis as orações dos vossos servos, afastai as trevas que nos cercam, fazei brilhar a luz do vosso Filho e dirigi os nossos corações para a luz da sua Páscoa. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Thank you.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, de tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e para a Santa Igreja. Ao apresentarmos com alegria estes dons de vida eterna, humildemente vos pedimos, Senhor, a graça de os venerar com verdadeira fé e de os oferecer dignamente para a salvação do mundo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em mim. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, rico de misericórdia, é verdadeiramente a nossa salvação bendizer o vosso nome no nosso itinerário para a luz pascal, seguindo os passos de Cristo, mestre e exemplo da humanidade, reconciliada no vosso amor. Vós abris à Igreja o caminho de um novo êxodo, através do deserto quaresmal, para que aos pés da Montanha Santa, de coração contrito e humilhado, tome consciência da sua vocação como povo da Aliança, reunido para cantar o vosso louvor, escutar a vossa palavra e viver a experiência admirável dos vossos prodígios. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue,
o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença, para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lord, remember your church throughout the world. Make us grow in love. Remember our brothers and sisters who have gone to their rest in the hope of rising again. Bring them and all the departed into the light of your presence. Have mercy on us all. Make us worthy to share eternal life with Mary, the Virgin Mother of God, with the apostles and all the saints who have done your will throughout the ages. May we praise you in union with them and give you glory through your Son, Jesus Christ. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A
paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Thank you.
Irmãos e irmãs, no silêncio do nosso coração, deixemos-nos iluminar pela luz de Deus, essa luz que recebemos da palavra que escutámos há pouco. Aproximar-nos do Senhor para sermos por Ele iluminados é assumir que queremos ter como farol do nosso caminho a cruz do Senhor. Ela iluminará a subida à Jerusalém, onde toda a língua deixa de estar presa e proclama que Jesus Cristo é o Senhor. Não podemos terminar esta solene ação de graças que é a Eucaristia sem tomarmos as palavras de Cristo e de forma convicta dizermos: se alguém quiser seguir-me, tome a sua cruz e siga-me. É o que queremos fazer a caminho da Páscoa Redentora. Oremos. Senhor nosso Deus, luz de todo homem que vem a este mundo, iluminai os nossos corações com o esplendor da vossa graça, para que pensemos sempre no que vos é agradável e vos amemos de todo o coração. Por Cristo nosso Senhor. Irmãos e irmãs, podemos acomodar-nos por um breve instante. Informamos que aqueles que estivermos ainda da parte da tarde em Fátima, podemos participar no exercício da Via Sacra às 14 horas, no recinto de oração. Por esse motivo, não haverá a hora de reparação ao Imaculado Coração de Maria na Capelinha das Aparições. Informamos também que no dia 12, próxima terça-feira, inicia a peregrinação mensal com o Rosário às 21h30 na Capelinha das Aparições, seguido da Procissão das Velas. No dia seguinte, dia 13, iniciaremos às 10 horas na Capelinha das Aparições o Rosário e depois viremos em procissão para esta Basílica da Santíssima Trindade, onde celebraremos às 11 horas a Santa Missa. Não haverá, por isso, o Rosário das 12 horas, e a missa das 12h30 será celebrada na Capela da Morte de Jesus. Neste dia, 13 de março, ocorre o 11º aniversário da eleição do Papa Francisco. Tomemos nesse dia, de uma forma particular, na nossa oração, o ministério do Papa, do Santo Padre.
À sexta-feira, como é habitual na Quaresma, faremos também a Via Sacra às 14 horas, às sextas-feiras, na Colunata. E no próximo domingo tem lugar o segundo encontro na Basílica, às 15h30, na Basílica de Nossa Senhora do Rosário, com uma palestra sobre o tema Era Tudo Muito Bom, Desafios do Cuidado da Casa Comum. Segue-se à palestra um momento musical pelo coro Coral Fidelius, com direção de João Batista Branco. Nesse dia tem lugar também a peregrinação da Diocese de Leiria-Fátima. É a 91ª vez que a Diocese de Leiria-Fátima vem em peregrinação de forma organizada a este lugar. Inicia com o Rosário às 10 horas na Capelinha das Aparições e a Missa às 11 horas no altar do Recinto de Oração. A Missa das 12h30 será celebrada na Basílica da Santíssima Trindade. Quando sairmos, podemos deixar as ofertas que trouxemos para a missa de hoje. Destinam-se aos apoios sociais e caritativos que o Santuário de Fátima assegura. O Presidente da Assembleia que formamos vai agora invocar sobre nós a bênção do Senhor. Recebamo-la com alegria. Com ela, bense também os objetos religiosos que temos connosco e levamos como memória da peregrinação à Cova da Iria. Coloquemo-nos de pé. Caros peregrinos, contemplemos a Cruz de Cristo, sinal supremo do amor de Deus por nós, e deixemo-nos confortar por este Senhor que é a causa da nossa alegria. Desejo-vos a todos um santo dia e invoco sobre vós a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Defendei, Senhor, os fiéis que vos suplicam. Fortalecei os fracos. Iluminai sempre com a vossa luz vivificante os que vivem ainda nas trevas desta vida mortal. Concedei benigno que, livres de todos os males, alcancemos um dia os bens supremos. Por Cristo nosso Senhor. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Idem paz e o Senhor vos acompanhe.